Mas André, qual que é essa pomada tópica? Um dos medicamentos que a gente pode usar nesse paciente é um medicamento com capsaicina. Ela tem uma formulação bem pequena, de 0,025. Atentem a isso, tá? A porcentagem é 2 zeros, 0,025. Porque senão fica muito forte. Não é para errar nessa formulação aqui. 0,025 mais um anestésico, que aqui pode ser a lidocaína, a xilocaína, benzocaína, com uma porcentagem de 2 a 5%. É uma formulação que vocês vão fazer para o paciente de vocês, tá? Vão pedir para manipular, porque não tem essa pomada pronta, né? É uma pomada que ela é derivada da pimenta. A capsaicina é uma substância que tem na pimenta capsaicina que faz o arder. E aí vocês perguntam, André, mas o paciente já tem uma dor que queima, tu vai botar mais pimenta em cima disso? Vou. Estudos mostram que a capsaicina tem uma capacidade de depletar uma substância que causa dor. A capsaicina, ela depleta substâncias P, que é uma substância liberada pelo neurônio danificado que faz causar dor, que faz queimar.